incêndio num prédio comercial de 24 andares, localizado em Aparecida de Goiânia, região metropolitana aqui da capital, deixou um andar todo destruído pelas chamas. Isso aconteceu no sábado. Muitas imagens, inclusive, viralizaram nas redes sociais. Você deve ter visto e se assustado, né? O fogo começou no 17º andar e atingiu 6 salas. Sobre esse assunto, eu vou conversar agora com o tenente Fernando Caramassi, do Corpo de Bombeiros, que está ao vivo conosco aqui. Tenente Coronel, obrigada pela participação. Bom dia para o senhor. Que susto que foi aquilo, né? Eu inicialmente vi as imagens ali na internet, na hora eu pensei, né, que desespero dessas pessoas. E aí a gente quer saber, alguém ficou ferido nesse incêndio? Bom dia, Manuela. Bom dia a todos que nos assistem. Felizmente, não. Nós acabamos fazendo o transporte de uma vítima que estava no andar do incêndio. Ela ficou assustada com a quantidade de fumaças, mas a nossa equipe conseguiu localizá-la e ajudou na descida. Levamos no hospital apenas por garantia. Ela estava muito mais nervosa do que com qualquer outro tipo de situação. Mas realmente o incêndio é um local de difícil acesso, 17º andar. Infelizmente o preventivo fixo da instalação não funcionou, isso acabou dificultando as nossas ações no local. Mas felizmente foram somente danos patrimoniais e o incêndio acabou não se espalhando para os demais andares. Coronel, e como é que começou esse incêndio? Já dá para saber? A gente já consegue ter alguma informação ou ideia? Nossas equipes estiveram no sábado mesmo para tentar identificar a zona de origem. Não podemos ainda afirmar com certeza, mas o início do incêndio, ele estava numa zona localizada onde tinha uma escrivaninha e um ar-condicionado. Muito provavelmente deve ser algo relacionado à parte elétrica. Por ser um prédio comercial, provavelmente tinha todo aquele aparato, até eu não sei como é que é o nome técnico, quando não me perdoa. Quando solta a aguinha, né? Quando começa o incêndio, porque a gente já fica imaginando o desespero das pessoas ali no local e a gente já pensa, se fosse num apartamento residencial, a proporção poderia ter sido maior? Poderia, e inclusive foi no sábado e a quantidade de pessoas era bem menor lá na edificação. Agora, é muito importante, o sprinkler, que é aquele aparelhinho que você citou, ele acabou não funcionando. Segundo informações até do síndico lá da edificação, havia, me parece, uma reforma que teria fechado o registro, isso acabou atrapalhando as nossas ações. Então é muito importante que as pessoas, principalmente os prédios comerciais, residenciais, estejam em dia com o Corpo de Bombeiros, que realizem a vistoria e que mantenham todo o aparato de segurança funcionando. Eu ia comentar isso, né, da importância de ter a vistoria do Corpo de Bombeiros, que para muita gente é algo chato e burocrático, mas que na verdade pode salvar vidas, né, Coronel? Salva sim. Manuela, estava com pouca gente no prédio, mas a quantidade de fumaça foi muito grande. Poderia haver a situação de intoxicação, o incêndio poderia ter tomado proporções maiores. Felizmente, nós conseguimos realizar o combate com eficiência. Apesar de ter espalhado para outras salas, a sala que realmente queimou foi apenas uma. As outras acabou sendo danificado por conta da própria água, estourou uma canalização de água, a própria fumaça acabou atrapalhando e estragando parte das outras salas. Mas com certeza, se nós estivéssemos com um prédio em pleno vapor, e poderíamos ter uma situação pior. Ô, Coronel, só pra gente, a gente sabe que na hora do desespero é muito difícil, né? E ninguém quer passar por uma situação como essa. Mas, né, pra gente estar sempre muito bem orientado, aconteceu, a pessoa tá ali igual o senhor falou. Era num sábado, tinha menos gente no prédio, mas tá numa segunda-feira, na hora do almoço, por exemplo, aquele tanto de gente subindo e descendo, prédio cheio. Começou um princípio de incêndio. Não tenha certeza, não. Já começa a correr pela escada, né? Elevador também nem pensar. Exatamente. Essas edificações, Manuela, elas possuem as escadas de emergência e elas estão protegidas. Ah. Então, se há um local seguro dentro da edificação, é a escada. A utilização do elevador pode trazer problema, então não se deve utilizar o elevador. Mesmo porque, quando a equipe chegar no local, a primeira coisa que será feita será desligar a energia. Então, se você estiver usando o elevador, vai ficar preso. Isso vai acabar atrapalhando os nossos resgates. Então, a recomendação em caso dele é acionar o Corpo de Bombeiros, procurar a escada de emergência, descer tranquilamente e não se preocupar com os bens patrimoniais. Nessa hora ninguém lembra, não tem nem que pensar em bem material, né? Agora, o descer tranquilamente, que eu acho que deve ser difícil, mas a gente sabe que tem que tentar mesmo, que senão sair um pisoteando o outro, então acaba acontecendo um acidente na escada. O senhor falou de uma coisa que eu nunca tinha pensado. Na hora que a equipe chega, tem que desligar a energia, então faz sentido, né? O elevador realmente não pode entrar de jeito nenhum, né?
Coronel, obrigada, viu, pela participação, pelas orientações aqui pra gente e parabéns pelo trabalho de vocês de sempre. Obrigado, Manuela. O Corpo de Bombeiros tem o seu telefone de emergência, o telefone 193. Em caso de emergência, entre em contato com a gente imediatamente. Obrigada, bom trabalho, boa semana para o senhor e para toda a equipe.